Em si mesmo, recuperar a crença de que somos capazes, potencialmente capazes de enfrentar as nossas limitações. O grande problema é que nós começamos a desacreditar da nossa potencialidade, da nossa capacidade, e vamos nos escravizando aos medos. Isso aqui foi motivo de medo de muita gente, não foi? Ainda é, né? Ainda é. Não precisa enfrentar uma máquina, ela não pensa. Ela obedece aos nossos comandos. Então temos que aprender a manejar esse equipamento para enfrentar o medo, entendê-lo. Não há por que ter medo de uma máquina que obedece aos comandos. Mas eu não sei mexer, vou ter que aprender. E nós, aqueles que estão na faixa etária aí, de 80 para frente, ou de 70 para frente, começam a aprender a informar. Porque quando chegar no mundo espiritual, já sabe. E aí vai ser mais fácil. Porque lá no mundo espiritual está cheio de rede de computadores ligados, etc. Então é preciso aprender desde já. E quando reencarnar vai ser mais fácil, porque já aprendeu. Agora chegou na espiritualidade, vai ter que fazer as noções básicas. Pelo menos a gente chega lá já sabendo mexer na internet, mexer na informática, já vai para um curso superior lá, né? Vai ser mais fácil. Causas do medo. Algumas já dissemos, né? Medo da percepção de outras pessoas. O que é que vão dizer de mim? Se eu falar isso, se eu agir assim, se eu me comportar assim, se eu fracassar, se eu não for capaz, medo do que os outros vão dizer. Veja que é uma bobagem, porque o que os outros vão dizer ou vão pensar é o que menos importa. O importante é a gente se sentir bem com a gente mesmo. O importante é termos a consciência tranquila. O que os outros vão dizer não é importante. Por que vamos nos prender à opinião de outras pessoas que não conhecem a nossa realidade? Não sabem dos nossos anseios, das nossas angústias, das nossas preocupações, das nossas perspectivas, das nossas possibilidades, da nossa realidade. Então a opinião dos outros é o que menos importa. Nós temos que temer sim, fazer coisas indecentes, fazer coisas imorais, mas se a nossa consciência está bem, não há por que temer. Não há por que temer a percepção, a opinião de outras criaturas. Medos de danos físicos. Realmente, necessário. Alguém tem medo de subir escada aqui? É um dos medos. A gente precisa ter esse tipo de medo para não se expor também. Danos, sofrer acidentes. Tem que olhar se o semáforo está aberto. Né? Vejam, é um medo necessário. Um medo da preservação da saúde, da integridade física. Medo de atingir nosso potencial, de não sermos capazes de corresponder, né? Quase todos, todavia, se originam da pessoa, da crença de que não irá conseguir alcançar o seu objetivo ou a sua luta, a sua proposta. Para superar o medo, entenda que o medo é baseado numa ilusão. Você pode ver além da ilusão e aprender a enfrentá-lo. Agora, vejam os prejuízos. São muitos. Vemos o mundo de forma destrutiva, restringe e limita a zona de conforto, nos consideramos fracos e nos impede de sermos melhores. E aqui a gente já começa a perceber a presença da importância da informação espírita. A informação espírita nos convida a melhorar individual. A informação espírita nos propõe sermos criaturas lutadoras, criaturas que se dedicam com as oportunidades que o Espiritismo oferece. Quando temos medo, deixamos de usar a potencialidade que temos. Alguém aqui tem medo de fazer a prece? Aqui jovens tem a ver medo de fazer a prece? É. Pois é um medo bobo, porque a prece é uma manifestação espontânea. A gente não tem que decorar as palavras e nem ficar preocupado se a gente está com a concordância verbal correta. Desde que eu estou falando aqui, eu já cometi várias impropriedades gramaticais. Não sei se vocês perceberam, mas eu não me importo com isso não. Eu me esforço, mas às vezes saem palavras truncadas.
erro de concordância, isso não é o mais importante. O importante é a transmissão da mensagem. É claro que a gente também precisa caprichar, precisa se preocupar com isso. Mas que isso não seja motivo para barrar o trabalho. Então, quando vamos fazer a prece, se eu esquecer a sequência da prece, não tem importância. Faça o que o coração ditar. E se eu fizer de trás para frente, não lembrar a hora. O importante é que você sinta. Aliás, a prece não deve ser decorada. A prece deve ser espontânea. Então, por que o medo de fazer a prece se estamos nos dirigindo àquele que nos dirige a vida? Aquele que nos ajuda, aquele que nos sustenta, aquele que a quem devemos buscar continuamente. E nós não estamos concorrentes entre si para ver quem faz a prece mais bonita, não. A prece é um ato de elevação a Deus e ela deve ser feita espontaneamente. Olha, nós começamos a ver o mundo de forma destrutiva, mas isso não vai dar certo. Ah, fazer palestra, essa chuva não vai cancelar. Nem choveu. Não é? E se eu for e chover? Nem choveu. É, restringe e limita a zona de conforto. É, se eu for em São Paulo, a rodoviária de São Paulo é perigosíssima. Como é que eu vou fazer para pegar o metrô? E a gente perde a oportunidade de aprender a usufruir, por exemplo, da rodoviária, do terminal rodoviário Tietê em São Paulo, que apesar de todas as dificuldades daquele terminal, é um terminal belíssimo, muito bem estruturado, limpo, com todos os serviços à disposição. Então nós deixamos de viajar porque temos medo de viajar. E se eu sofrer um acidente, vou viajar, sofrer um acidente, o ônibus bater, se o motorista dormir. Nossa! A gente deixa de usar as facilidades, o conforto que existe para que possamos progredir. O que dizer então que nos impede de sermos melhores? Porque a gente deixa de se instruir, a gente deixa de aprender, porque está com medo de ir à escola, está com medo de enfrentar uma situação nova, está achando que não vale a pena. Tudo prejuízo do medo. Ah, eu tenho medo de ir lá e ninguém me dá atenção. Eu tenho medo de ir lá e não conseguir. Prejuízos. Manifestações do medo. Fisicamente, são as sensações que depois repetiremos, mas vocês sabem, né? Você se lembra de uma manifestação física do medo? Suor. Palpitação. Calafrio, a perna no meio. Pois é, são manifestações físicas do medo. Mentalmente, a falta de confiança, né? Que nos trava, nos segura, nos paralisa e nos impede. E a autoridade do medo? Claro que há. Quando a gente tem medo, a gente conhece as nossas limitações, sabe até onde pode pular, até onde pode ir, até que altura consegue, até o quanto pode fazer. Conhecemos as nossas limitações, até para a preservação da saúde. Então são detalhes importantes. Nos conformamos com as regras da sociedade, com medo de ser multado, a gente põe o cinto de segurança. O guarda vai passando, puxa. É o medo, às vezes, de ser multado. Então são situações necessárias e nos conformamos com as regras sociais que são úteis para manter a ordem, para manter a limpeza, para manter a disciplina. E nos defendemos de prejuízos físicos e morais, né? A gente não vai, às vezes, pelo instinto de conservação, pela prudência, a gente deixa de dar de pular de cabeça num lago, numa piscina que é rasa, para se preservar dos prejuízos físicos. E muitas vezes, morais também, a gente se comporta com decência, mesmo que seja apenas por convenção, mas utilidade do medo, que nem sempre, portanto, é negativo. Agora, manifestando o medo. É o que eu perguntei para ela. Vamos ver as manifestações. O que vocês acham da revoada de borboletas no estômago? Vocês já sentiram isso? Coração acelerado, descompassado, as pernas tremendo, as mãos suadas, as faces que ficam vermelhas ou empalidecem, boca seca, muita saliva, voz trêmula e hesitante. Já passaram por isso, né? Riso nervoso, riso separado, não consegue segurar. Palavras truncadas ou rápidas demais. Não sei se os palestrantes aqui presentes passaram por isso, mas eu era uma metralhadora. Com medo de não dar sequência, né? Depois a gente vai aprendendo a controlar a velocidade da exposição. Calafrios. Manifestações físicas do medo. Que, quando nos sentimos encurralados por situações, elas surgem. Informação para pensar. Vejam bem, reflitamos na importância e gravidade dessa informação. O medo não é uma entidade ou doença. É simplesmente uma forma de ver o mundo.
fruto da imaginação, mais da imaginação do que da própria realidade. Diante de um medo, pois, que se apresente na nossa vida, lembremos-nos disso. O medo não é doença, não é uma entidade, é simplesmente uma forma de ver o mundo. Vocês têm medo de espíritos aqui? Vai matar o pessoal tem medo de espírito. Davi, aqui em Jales, o pessoal tem medo de espírito. Médium no grupo mediúnico tem medo de espírito. Médium trabalha. Pois vou lhe contar uma coisa. Tem um presente aqui.